Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica, Paulino Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial, AWS Móveis, Milênio Indústria Metalúrgica e Elite Distribuidora. Um grande abraço para você ligado na TV Aramaçã. Falamos aqui do campo João Ramires para as emoções da final da categoria Superstar A. Partida que reúne o Tucunaré, equipe toda de azul, contra o Enóis, equipe toda de laranja. Luizinho confere os últimos detalhes, vai começar o jogo aqui no campo João Ramires. Autoriza Luizinho, tá valendo, vamos pro jogo. Tucunaré e Enóis, final da categoria Superstar A. Vamos então passar as escalações, primeiro do Tucunaré, que vem a campo aí com o número 1, Mauro. 30, Jair. 5, Aires. 2, Alemão. E o número 38, Mesquita. 40, Marquinho. 7, William. 19, Doni. E o número 6, Átila. No ataque, 55, Zezinho. E o 42, o Toninho. Essa é a equipe do técnico Mauro Quartarolo, que hoje está no gol, já que o Marquinho não está presente. Já o Redondo, técnico do Enóis, escalou a equipe da seguinte maneira. O goleiro é o número 1, Renato. E vai jogar com 3 zagueiros. Número 44, Cavalo. 54, Gaspareto. E o número 39, Uberaba. No meio de campo, número 2, o Vasquinho. Número 35, Birigui. 41, Paulão. Número 8, Laércio. E o número 4, Kleber. No ataque, número 3, Silas. E o número 16, o Rinaldo. Foi assim que armou a sua equipe o Redondo. O árbitro é o Luizinho. Assistente número 1, o Jaime Cunha. O assistente número 2, o Zé Preta. Tem falta no ataque a equipe do Enóis. São os primeiros movimentos. Uma falta já perigosa, lembrando que o empate leva a partida para a prorrogação. E se persistir, teremos as penalidades. Uma falta perigosa, quem toma a distância é o Cavalo. Vem para a cobrança o Cavalo, ele pega muito forte. Zagueirão, pé direito. Tá preocupado o Mauro Quartarolo. Vem o Cavalo para a cobrança, ela passa com perigo. Cobrança do Cavalo vai para fora, tiro de meta para a equipe do Tucunaré. Comecinho de jogo, 0-0, Tucunaré. E é nóis. E eu dei uma travada, porque o Átila costuma jogar com a camisa número 6. E ele passou o número 6 para o Chiquinho, que é o mesário. Só que agora eu vejo que ele está com a camisa número 8. Então corrija aí, meu amigo, que está acompanhando a TV Aramaçã. O Átila está com a camisa número 8. Átila Cangani. Jair com o William. William passa o pé em cima da bola. Procura para jogar o Toninho. Mais uma vez o William. Recebeu do Jair, fez bem ali o corta-luz. Isso, o Alemão. Alemão José Carlos Esbriça. Joga também no Master. Mesquita. Com Doni. Encostou e pediu o Toninho. Tá aí o Toninho. Domina. Procura alguém para jogar e jogou pro adversário. A recuperação é do Enóis. Rinaldo pro Silas, subiu a bandeira. Tá impedido, camisa número 3, o Silas. E não estranho não, viu? Ele é atacante. Joga com a camisa 3, número de zagueiro. Mas ele é atacante e todo estiloso. Até a chuteira é laranja do Silas. Não é isso mesmo, Miguel Fortunato? Bom dia. E essa final da categoria Superstar A? Olá, Eduardo Bianchi. Galera ligada na TV Aramaçã e mais uma transmissão. Mesmo que eu sou fã do Silas, né? Já falei aqui que eu gosto dele. Achei um grande atacante, jogador perigoso.
que pode decidir o jogo, né? Foi assim lá no primeiro semestre, agora pode ser de novo nessa finalíssima. Um grande jogo, né? O Enóis é um grande time, vai ser muito legal acompanhar contra esse grande Tucunaré. Mais uma oportunidade para ver o capitão da geração de prata do vôlei, o William, em ação. E outros jogadores de qualidade, como o Toninho. Então vai ser muito legal acompanhar essa decisão difícil. Eu sempre gosto de chutar um favorito, mas dessa vez é difícil. Vai, Bianchi! Eu vou! Vem o William com ela. Já passa o Jair, ele toca atrás com o Átila. O Átila hoje jogando no meio de campo. Tocou ali com o Toninho pro Átila. Afasta a marcação do Enóis. Doni. Toninho. Verdade, era o Marquinho, né? O camisa 40 é o Marquinho. 42 é o Toninho. Perdão, Marquinho. Mesquita. Zezinho. Marquinho. Domina. Tenta enfiada de bola pro Toninho. Dá um chutão pro alto. O Kleber foi empurrado pelo Toninho. A falta marcada para a equipe do Enóis. Técnico Redondo tem vários jogadores ali à disposição, 51 Rogério, 17 Marcos, 37 Ângelo, 25 o Orivaldo, que é o alemão, também está no banco, e o Calisto, camisa número 5, jogadores do B, que estão aí à disposição do técnico Redondo. Tenta chegar ali o Rinaldo, ficou reclamando que foi puxado. Mas o Luizinho deu apenas o tiro de meta para a equipe do Tucunaré. Já o Mauro Quartarolo, que está no gol e é o técnico da equipe, tem ali à disposição os jogadores do B, o 48 Ernesto, 60 Perrela e o 55 o Egídio. São os jogadores à disposição e também tem o Ivan lá, né? O Ivan tá por ali também. Não me passaram aqui na relação, mas eu estou vendo o Ivan lá. Silas faz o passe pelo meio. Esse é o camisa número 41. O Paulão, inconfundível. Átila. Tá aí o Toninho. Como um carrapato tá o Kleber. De novo Átila. Kleber. Pra cima dele, ele recua ali com o alemão. Rinaldo aperta, alemão fica com dificuldade, chuta pra fora. Kleber no arremesso. E o Luizinho parou ali porque o alemão tá mancando, né? Probleminha ali na perna direita do alemão. Mas parece que tá tudo legal, vai continuar ali. Aí a briga intensa do Rinaldo, bateu o Átila. Toninho tentou o lançamento, cavalo. Átila também fez o lançamento. Bom pro Jair, não vai pegar. Não vai pegar o Jair, não. Mas o Átila é bom jogador, né? Você percebe que ele é a saída do meio campo, né? É o volante de saída, o cara que começa as jogadas. Ele é um cara que pensa bem, enxerga bem o jogo, né? O grande craque do time é o Toninho, e você vê que ele já é marcado de perto, como você mesmo bem citou, né? Que a marcação é em cima, é muito forte em cima dele, para evitar que ele crie jogadas para a equipe do Tucunaré, né? Desse jeito, com a marcação forte, o Enóis impede que o Tucunaré jogue. E desse jeito, o Enóis tem uma grande chance de incomodar. Aí o arremesso lateral a favor do Enóis, cobrado ali na direção do Rinaldo. Se livrou bem ali o time do Tucunaré. Jair. Cavalo. Cavalo é assim, não tem muita brincadeira, não. Ele manda pra frente. Alemão inverte o jogo pro Mesquita. Tem do lado o William. Ele prefere na frente o Zezinho. De primeira com o Mesquita. Boa jogada. Átila. Contra dois jogadores. Foi bem o Átila. Doni. Recebe. Toca com o Marquinho. Boa enfiada de bola pro Toninho. Subiu a bandeira. Impedimento marcado do ataque do Tucunaré. Mas foi o que a gente viu, né? O Átila saindo de dois jogadores e criou tudo isso. É, então, o Átila, você vê como ele tem qualidade para sair jogando, né? Ele é um jogador que chama muita atenção mesmo. Você já tinha dito dele antes do jogo. Precisa tomar cuidado o time do Enóis, mas não só com o Átila, com os alvos dele, né? Não adianta só marcar ele, tem que marcar em quem a bola vai chegar. Aí o Toninho. Toninho, passou o Marquinho pedindo, toque pro Marquinho. Colocou na frente e o cavalo na proteção, tiro de meta. É uma zaga
difícil de ser ultrapassada essa do Enóis, né? Tem o Uberaba, camisa 39. O Cavalo, que é o Anastácio. Falei Átila pensando em Anastácio. E joga também o outro zagueiro, que é o Gasparetto, né? O Armando. Então, não é fácil, não. Joga aí com três zagueiros. O time do Enóis. E o tiro de meta aqui pro Tucunaré. Sai jogando o Mauro. Doni. Olha o Doni aí, uma jogada perigosa. Quase ele perdeu ali pro Paulão. William. Domina, toca com o Zezinho. Pode falar, Miguel. Não, eu só queria dizer que é ousadia jogar com três zagueiros, eu acho, aqui no clube, né? O ideal é, como você não tem um treino todos os dias, o ideal é você jogar com uma linha de quatro e aí, depois da linha de quatro pra frente, você cria, você faz o que você quiser, mas uma linha de quatro sólida dá segurança. Três zagueiros tem que saber jogar, a galera tem que entender bem o que o técnico quer, porque senão vai ser o tal de um zagueiro atrapalhar o outro, jogador sair livre ali, sem cobertura, isso é um problema. Rinaldo. Chegou o William e recuperou. Mesquita com o Doni. O último toque foi do Rinaldo, lateral para o Tucunaré. 10 minutos, primeiro tempo 0-0. 0-0, Tucunaré e Enóis. Final da categoria Super estará aqui no campo João Ramires. O Enóis ganhou o primeiro semestre, o Tucunaré foi campeão no segundo semestre. E nos dois semestres eliminou o Chicago Bulls. Silas chutou pro alto ali, o Silas. Marquinho fez o passe pro Toninho. Contra dois jogadores. Aí chegou o Uberaba. E recuperou para nós. Pede aqui o Birigui. Ele prefere o Cavalo. Cavalo domina, inverte o jogo lá pelo setor esquerdo. Com o Vasquinho. Olha o Vasquinho, é inteiro na tela para você. O camisa 8 é o Laércio. O pessoal chama de Lalá, alguns também chamam de Bandana. É o Laércio. Furlan Rodrigues. Kleber. Kleber, que é jogador do B, e é aquele jogador que gosta de lançar, Miguel Fortunato. Sim, sim, é muito diferente do Kleber gladiador, né, que gosta de ser lançado. É muito diferente. Agora, Laércio Bandana, esse aí é um nome artístico legal, hein? Olha ele aí, o Laércio. Deu um chutão pro alto alemão. Foi bem o Marquinho, ajeitou legal ali pro William. Do outro lado, pede o Toninho. William ergue a cabeça e tocou de presente pro Birigui. Silas. Paulão. Entrega com o Vasquinho. Kleber tá sozinho no meio, ó. Vasquinho viu e tocou. Lançamento do Kleber pro Birigui foi curto. Melhor pro Jair. Existe favorito nesse jogo, Miguel? Então, eu disse no começo do jogo, eu acho que não. Eu sempre gosto, nas transmissões da TV Aramaçã, de falar que o time é o favorito, sem medo de ser feliz, né? E aí foi mão, claro. Enfim, eu gosto de dizer que o time é favorito, se errar, acontece. Mas nesse caso, tem alguns casos que é difícil dizer, né? E se fosse apostar o meu pouco dinheirinho, Eduardo Bianchi, seria no Enóis. Coisa de intuição. Mas nenhum palpite, nenhum critério. Assim, acho que as duas equipes vêm bem iguais para essa final. Aires. Joga lá na direita com Mesquita. Equipe do Tucunaré que tem alguns desfalques, né? O goleiro Marquinhos, né? O Mauro Quartarolo tá ali dando uma ajuda, mas o Marquinhos é sim um desfalque. O Marinho joga na lateral, também no meio de campo, também é desfalque para essa decisão. Toque do Toninho ali na frente pro Marquinho, recuo do Anastácio, conhecido como Cavalo. Domina o Vasquinho.
Carlos Alberto Vasquez. É o Vasquinha. Rinaldo chamou pra dançar o alemão. O alemão não gostou muito da brincadeira, mas o Birigui apareceu bem aqui pela direita. Puxa pro meio, arriscou de pé esquerdo, chute. Saiu fraquinho, fraquinho a defesa tranquila do Mauro Quartarolo. O Vasquinho é o ala direito, joga com liberdade, né? Nessa função de três zagueiros aí da equipe do É Nóis, ele se manda mesmo pro ataque. O Vasquinho a gente percebe que segura muito mais, Miguel. Ah, tem que ser assim, né, Bianchi? Você vê que não adianta os dois subirem ao mesmo tempo, mesmo com três zagueiros, né? Um tem que ficar ali no meio, controlando, porque senão fica mano a mano. Por isso que eu falo que três zagueiros tem que ser muito bem pensado, tem que ser muito bem feito na base da conversa. Chute do Marquinho, ficou ali na marcação do camisa 54, o Gasparetto. Vasquinho, com Paulão. Na frente pede o Silas, também tem o Rinaldo. Ele prefere o Laércio. E tome lançamento para o Rinaldo, contra a marcação do Aires. Foi bem o Aires, recuperou na moral para o Tucunaré. Doni, Marquinho. Recebe, gira, toca com o Átila de primeira, na direção do Zezinho. Chegou bem o Gasparetto. Gasparotto. Gasparotto. Silas arriscou pro gol, mais um chute fraco a defesa do Mauro Quartarolo. Gasparetto. Falando, confundi aqui, perdão. Armando Solorzano, o Gasparetto. Toca a bola no campo de defesa o time do Tucunaré, Doni. É um time que trata bem a bola, a gente percebe no toque mais refinado do time do Tucunaré. Isso fica meio claro a gente assistindo o jogo. Transmitindo também. O toque lá na direita com o Zezinho, levantamento, Cavalo afastou, o Uberaba chutou pro lado que tava virado. Bola sobrou com o Átila, rolou pro William, tem espaço, preparou, pé direito, arriscou e o Renato faz a defesa. Apareceu livre aqui o William. É, o William é um jogador que é difícil aparecer pro ataque desse jeito, né? Mas dessa vez ele apareceu bem. E aí quase que a zaga dá uma entregada, né, Bianchi? E você vê que a equipe do Tucunaré sobe com muito mais gente, né? Sobe com muito mais verticalidade, apesar de eu falar que se eu fosse apostar, alguém apostava no Enóis, mas o Tucunaré é mais vertical nesse momento, né? Só que isso não significa que vai fazer o gol, que vai fazer alguma coisa. É um time que, como você disse, toca bem a bola, sabe o que faz. Mas o Enóis tem jogadores que podem finalizar, podem fazer o gol. Marquinho domina, faz o passo pelo meio na direção do Toninho, já saiu do primeiro. Aí chegou o cavalo e resolveu pro Enóis. Então, esse é o ponto forte da equipe do Enóis, essa defesa, como você gosta de dizer, é muito três pontos, né, Bianca? É uma defesa que chega junto, chega forte, que os boleiros gostam, né, de jogar com cara que chega... Olha que enfiada de bola pro Rinaldo, subiu a bandeira. O Rinaldo faria um golaço agora. Pra mim, a condição era boa. Não dá pra ter 100% de certeza, mas eu acho que era também, Bianchi. 100% de certeza é difícil, a gente tem que ver o replay, mas eu acho que o Zé Preta deu uma vaciladinha agora. Porque a bola do Paulão foi espetacular pro Rinaldo. E o Rinaldo teve uma finalização perfeita. Pra mim não tava. Na opinião do Miguel, também não estava impedido. Então fica aí pra você decidir na sua casa, que tá assistindo aí no computador ou na televisão também, né? Eu costumo assistir a TV Aramaçã, Miguel Fortunato, muitas vezes na televisão. Ligo meu PlayStation, lá tem o ícone do YouTube e assisto o jogo lá pela televisão, 42 polegadas, dando aquele show. É, quem não tiver PlayStation, é só pegar o cabo do monitor, aquele cabo que liga o monitor, a CPU, em vez de ligar no monitor, ligar na televisão, também dá, a mesma coisa. Sua TV fica como monitor e você pode assistir a TV Aramaçã. Ou quem tiver Smart TV, também pode assistir, acessar direto a internet. A TV Aramaçã dá pra assistir em tela cheia, Eduardo B. Dá pra assistir no celular também. Doni, na jogada ensaiada, Uberaba.
tem o Birigui, tem o Uberaba. É um time mineiro, esse time aí do nosso querido É Nóis. Certo que o Birigui fica em São Paulo, né? Mas tudo bem. É interior de São Paulo, mas a gente fala mesmo assim, viu, Marcão? Não, você sabe que essas confusões acontecem. Outro dia eu consegui dizer que Tucunaré era um pássaro. Acontece essas coisas. Não, aí não dá. Essa Tucunaré parte... ser um pássaro, aí eu acho que fica um pouquinho mais difícil, viu? Não, claro que é um peixe. Eu até tinha dito antes que era o peixão, o apelido do Tucunaré. Mas aí na confusão com o beija-flor acontece. É por isso que Birigui vai pra Minas e o Tucunaré voa e a gente vai nessa. E tá caído ali o rinoceronte. Não, é o cavalo. É o cavalo que tá caído. Mas você sabe que esse negócio de cidade, de repente, vai que existe mesmo, né, Birigui em Minas. Nunca ouvi falar, né? Mas Santo André existe na Bahia. Eu não sabia. Como que eu fiquei sabendo? Porque a Alemanha vai ficar na cidade de Santo André, na Bahia. E quando eu vi Santo André, já me empolguei. Opa, vai ficar em Santo André, que beleza. Mas na Santo André, na Bahia, Miguel Fortunato. Exatamente, Bia. Aqui a Alemanha, quem tem dinheiro é outra coisa, né? Vai construir o próprio CT, né? Primeiro que é uma vergonha pro país, né? Essa situação, vai ter que construir um CT com dinheiro próprio alemão, mas enfim. É, com o dinheiro das patrocinadoras vai construir o próprio CT, porque ela não gostou de nenhuma das instalações oferecidas, né, pelo Brasil. Mas enfim, é legal, a cidade de Santo André na Bahia vai receber a seleção alemã. Já a nossa Santo André, pelo jeito, não vai receber ninguém. Acho que nem nenhuma seleção a região do ABC vai receber pelo jeito, viu, Bianchi? E o beijoqueiro cavalo vai sendo de campo. Beijoqueiro porque ele gosta de dar beijo na boca de homem, viu? É isso mesmo que você está escutando. E ele sabe que é verdade, então, meu amigo. Ele não vai reclamar. Sabe que a gente foi fazer um torneio de pesca, o pessoal do Net Cidade, a gente que trabalha também lá pelo Net Cidade, depois desse lance aí, ó. Reinaldo ajeitou e o Átila já recuperou. E o Léo Pimenta, nosso repórter, não sabia de nada, né? Não sabe das histórias do cavalo. O cavalo foi cumprimentá-lo. E meteu logo um beijo na boca do Léo Pimenta, que ficou maluco. Ainda bem que foi o Léo Pimenta, que não foi nenhum de nós, né? Ainda bem que o Léo Pimenta que faz as pescas. O Léo Pimenta que, aliás, anda sumido, né? William no levantamento, tá aí o cavalo. Afastou. Uberaba. Que bate pra frente. Léo Pimenta, o grande amigo aqui do nosso câmera, Marcão Bin Laden. Amigo de infância. Mauro Quartarolo fica com ela. A gente falou, já tem quase 22 minutos, Miguel. E segue tudo igual 0-0. Verdade, né? Você vê que o jogo, quando vai pro ar, né? São jogadores mais jovens, como eu já disse, essa categoria é a partir dos 50 anos de idade, né? São jogadores que nasceram de 1963 para baixo, 62, 61, 60 e por aí vai. Vamos acompanhar essa jogada. Vamos acompanhar o Mesquita. Cruzamento, Renato soltou e pegou de novo. Então, Bianchi, você espera, vai ser um jogo com mais lances. O problema é que o nível de competitividade aumenta, né? Quando você tem duas equipes deste nível e aí são as duas melhores da competição e as equipes buscam se arriscar menos, né? Menos que no C, menos que no A. Então o jogo fica mais truncado. Só que é um jogo de alto nível, que a disputa por espaço é grande, a disputa pela vitória é grande, então vale a pena acompanhar. Quem sair na frente, claro que leva uma grande vantagem, né? Porque é um jogo de um nível muito alto, assim, de defesa, de ocupação de espaço. É um jogo num nível mais real, mais profissional, assim. Birigui no lançamento, saiu o Mauro. De pé direito já procura aqui o Toninho. Não foi o domínio que ele queria, mas ele evitou a saída de bola. Tem categoria o Toninho, né? Não é o domínio que a gente tá acostumado do Toninho, mas ele se virou bem. Olha aí o Toninho. Eu gosto do futebol do Toninho. Jogador tecnicamente muito... Olha o Tony! Eu tô elogiando, ele mete um rolinho no cavalo que levantou. Se isso não é falta, meu amigo, eu não sei o que é mais falta. É verdade, o Luizinho deixou correr. Olha, é o seguinte, você tem 11 adversários, tem 11 jogadores para dar o rolinho. Você escolheu o cavalo? É claro que você vai tomar. O cavalo não vai deixar você passar. Ou a bola vai passar ou você vai passar. E não tem jeito, mas que jogada do Toninho, né? Impressionante, o cavalo apertou a bolinha e dá-lhe carrinho pra cima do camisa 42, o Toninho. Pra quem não tá acostumado, né, a bolinha é o carrinho no PlayStation.
Então o cavalo apertou a bolinha e tome o carrinho aí. No camisa 42, o Toninho. Mas que jogada fantástica. Depois o Miguel comenta que habilidade do Toninho. Foi para ilustrar o comentário que eu fiz. Fez o levantamento, a bola tá dentro da área e o Renato faz a defesa. Reinaldo. Dominou legal o Reinaldo. Ele que já marcou um gol, mas foi invalidado pelo Zé Preta. Paulão. Reinaldo. Já pediu Silas. Reinaldo leva. Só tem cara de azul aí, Reinaldo. E ele sofre a falta. Conseguiu. Agora, para ilustrar aquele lance, Miguel Fortunato. Que finta maravilhosa, né, do Toninho. Sabe o que foi mais interessante? É a primeira vez que a gente falou bem de alguém e se alguém fez uma coisa boa, né? Geralmente a boca maldita funciona. Dessa vez foi o contrário. Graças à categoria do Toninho. E vem o cavalo para cobrança. Para dar aquela cacetada, aquela estilingada. Vai para cobrança o cavalo. Pé direito, bateu mais colocado o Mauro, com toda a sua personalidade. Só acompanhou a saída de bola, toda a sua segurança. Mauro Quartarolo só acompanhou a bola ir para fora. Tevera Maçã, que já nasceu campeão. Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica. Paulino Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial. AWS Móveis, Milênio Indústria Metalúrgica e Elite Distribuidora. Mais uma vez a bola nas mãos do Renato. Sai jogando com o Vasquinho. Toque na frente para o Reinaldo. Chega o Aires. Ganhou no pé de ferro ali o Reinaldo, mas deu duro o Doni. Átila. Esse é o Jair. Marquinho. Cavalo bate para fora, lateral. Lateral pro Tucunaré. O Toninho ficou pedindo a falta, o Luizinho não deu não. Não deu a falta do Laércio Bandana. Birigui. Isso, o Vasquinho. Carlão. Pediu o Silas. Vem o levantamento ali na direção do Silas. Tirou o Jair. Birigui pro Reinaldo. Será que dá pro Reinaldo? Não deu. Deu para o Mauro Quartarolo. Não deu, mas o Reinaldo é aquele jogador dos trancos e barrancos. Ele vai ganhando na força, ele não disse na jogada. É um grande destaque deste momento no jogo, né? O cara que enche os olhos, porque é um jogo com pouco espaço. O Reinaldo tá brigando por ele, né? Tá brigando pelo espaço e é legal ver a vontade e a determinação dele. Você lembra do Reinaldo que jogava no América Mineiro? Um baixinho, carequinha. O que dava trabalho no ataque, jogou também no Atlético Mineiro, pois o Miguel fala, porque esse Reinaldo aparece bem, Mauro Quartarolo. Faz a defesa, o Reinaldo chutou ali como deu, e o Mauro, bem colocado, fez a defesa. Você lembra do Reinaldo? Jogava no futebol mineiro? Sim, lembro sim. O Reinaldo era bom jogador, um atacante que tinha bastante habilidade, né? Tem uma característica diferente deste Reinaldo, depois eu completo. Vem o levantamento para a área, a bola passou pelo Mauro, agora caçou borboleta ali o Mauro. Não foi bem na saída de bola. Doni. Toninho contra o Kleber. Toninho domina. Mais uma vez toca ali com o Zezinho. Tá sumido no jogo o Zezinho. Aí ele enfia essa bola espetacular pro Átila. Puxa pro pé direito, arrisca pro gol, Renato. Só espia a bola ir pra fora. Tiro de meta a favor do É Nóis. É Nóis jogando todo de laranja contra o Tucunaré jogando todo de azul marinho. Tá aí o Bandano, Laércio Bandana, camisa número 8. O pessoal também chama de Lala. Camisa número 8, Laércio. Não existia o
Lala também no Teletubbies. Teletubbies. Existia, existia sim. Lala, na verdade, não era o Lala, era a Lala, né? Que tinha o Jinky Wink, que era o roxo, o Gypsy, que era o verde, a Lala, que era a amarelinha, e a Pooh, que era a vermelha. Então era a Lala, não o Lala. E aqui é a bandana é amarela, né? Então por isso que serve também a comparação. Meu Deus! Meu Deus! Veio o chute do Toninho, vai direto pra fora. O chute do Toninho foi igual o comentário nosso sobre Teletubbies aqui. Ah, você pediu, a gente traz. E aqui o nosso querido Marcos Bin Laden, ele disse o seguinte, que o Alex, já que você falou de Lala, o Alex Lalas também jogava com uma bandana, né? Então, também chegou a jogar com bandana, então também serve. Então tem tudo a ver. Mas o apelido Laércio Bandana, é, pra mim, é um nome artístico. Com nome de bandana, ele vai pra frente. Alex Lalas, pra quem não tá lembrando muito bem, zagueiro norte-americano da Copa de 94, quando o Brasil eliminou, o Brasil foi campeão da Copa do Mundo dos Estados Unidos. E o Brasil eliminou a seleção norte-americana por 1-0. A zaga era composta por Alex Lalas e Marcelo Balboa. Alex Lalas, que era roqueiro também, tinha banda de rock. Teve tudo isso. A bola vai sobrando aqui com o Renato. Passamos os 30 minutos, 0-0. Rapaziada, tem que forçar mais o jogo, né? Tanto do É Nós como do Tucunaré. O jogo tá muito fechado. E aí dá tempo pra gente falar toda essa bobagem aí que você tá acompanhando da TV Aramaçã. Bola sai, lateral pro Tucunaré, vem o Mesquita. Mesquita dá pra brincar também com alguns trocadilhos, meu querido Miguel Fortunato. Vai lembrando de alguns aí. Átila pro Mesquita. Mais uma vez Átila. Quem tocou na bola ali foi o Kleber. O Vasquinho se esforçou, mas não conseguiu evitar a saída de bola, não. É lateral para o Tucunaré. Domina Marquinho. Erga a cabeça, toca com o Zezinho. Briga, disputa ali o Zezinho. Chegou o Laércio. Bateu na bola. Mesquita com a sobra. Zezinho ficou esperando no pé. O Uberaba chegou, afastou o perigo. É lateral, lateral para o Tucunaré. William, no arremesso, pro Marquinho, ajeitou. E essa bola saiu. É lateral agora pro É Nós. TV Aramaçã, que já nasceu campeã. Oferecimento, JEA Indústria Metalúrgica. Paulino, Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial. AWS Móveis. Millennium Indústria Metalúrgica. E Elite Distribuidora. E agora o passe do Laércio pro Birigui, hein? Não foi muito bom, não. Doni. Jair. Jair que joga de volante, mas hoje tá jogando aqui como lateral. Tá improvisado. O Jair, camisa número 30. Jogador do Tucunaré. O Tucunaré que tem falta no campo de defesa. Tá aí o Doni. Gente, da melhor qualidade o Doni. Gosto muito do Doni. Aires. Fez o lançamento. Átila. E o Uberaba chegou. Meteu o lançamento ali pro Reinaldo. Olha o Reinaldo aí. Vai pra cima do alemão. Reinaldo, coloca a velocidade. Pé direito, bateu fraquinho. Tá faltando caprichar mais o É Nós nas finalizações. Posso fazer uma confissão aqui? Deve. O Uberaba tá jogando demais. O Uberaba tá fazendo uma partida espetacular. Você tá falando que nem mineiro, Uberaba. É verdade, porque olha que exibição do Uberaba, hein? Tá jogando muito, tá perdendo uma na defesa, pelo menos até aqui, demais. Bola pra dentro da área, pegou o Mauro e o Rinaldo fez a falta ali. Mas no fair play vai lá, pede desculpas, tenta levantar o Mauro. A verdade é que esse primeiro tempo tá indo pro vinagre. 0-0, Tucunaré e É Nós. 33,5. Se persistir o empate, teremos prorrogação. Pra delírio da galera. Principalmente do Marcão Bin Laden. O William. Aí o Mesquita pro Zezinho.
Pega esse passinho aí, Zezinho, que eu quero ver. Mesquita tocou e nem falou nada, porque ele sabe que ele fez besteira. Vou aproveitar que o jogo tá neste momento fantástico. E o William pegou na bola, você falou que ia convidar o amigo da TV Aramaçã para ver as finais do vôlei, né? Vôlei feminino e vôlei misto, que eu tive o prazer de fazer com o irmão do William, o Átila Carvalho, né? Gente da melhor qualidade, foi muito legal, bateu papo sobre vôlei com ele, ele comentou as partidas, comentários de alto nível, jogos emocionantes, foi muito legal. Então, comigo e com o Átila Carvalho, irmão do William, as finais do vôlei, procure aí na TV Aramaçã. E além de vôlei de quadra, o que tem mais? Qual o cardápio da TV Aramaçã, meu caro Miguel Fortunato? Ainda na esfera do vôlei, tem o vôlei de areia, né? Que tá nas finais, né? Tem, como você disse, final a rodo, né, Bianchi? Nunca disse? Acho que disse sim. Do pé na bola, tem as finais do bola no pé, finalíssima, final, veterano, masterano, pré-veterano, jovens, as principais finais do dente de leite, tem basquete, tênis, tem de tudo na TV Aramaçã e aqui tem o fim do primeiro tempo. Então o Luizinho vai parar o jogo aqui, vai ligar o seu celular e assistir uma partidinha agora na TV Aramaçã. A gente vai dar aquela paradinha também, tomar uma água, falar uma besteira aqui em off também. Daqui a pouquinho a gente volta com as emoções do segundo tempo, 0-0. É nóis e Tucunaré, TV Aramaçã, que já nasceu campeã. Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica, Paulino Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial, AWS Móveis, Milênio Indústria Metalúrgica e Elite Distribuidora.